Hoje nós vamos falar do Coffee Assist ECT. É um equipamento que a gente trabalha de estimulador de tosse. Eu vou ensinar como acessa as configurações, o menu clínico, os dois modos de utilização. Para destravar o equipamento, para colocar as configurações, a gente vai selecionar esse botão para baixo e esse para o lado de mais simultaneamente. Aí vai aparecer o cadeado me mostrando que o equipamento está destravado. Aí eu consigo acessar a configurações. Eu consigo pôr o modo manual e o automático. Ele tem esses dois tipos de configuração. E aqui no pré-configurado eu consigo selecionar até 3 tipos de configurações diferentes no mesmo equipamento. Depois de configurado, eu vou ter aqui o gráfico, onde eu vou ter uma pré-visualização do que eu configurei. Depois que eu configurar, eu vou sair, tá aqui a configuração que eu coloquei, e eu vou iniciar a terapia. Lembrando que no modo manual, esse botão é automático, então a gente não precisa selecionar com muita força, porque isso só vai danificar o equipamento.